Olá galera que curte o canal aí. Pessoal, hoje estamos aqui com um Cadete 95. Esse carro aqui é de uma cliente, ela trouxe para nós aí reclamando que tá achando o carro com a direção muito pesada. E ela reclamou também que quando passa às vezes em algum buraco ou lombada, o carro dá um estralo na suspensão. Então a gente deu uma examinada aqui nos pivôs, bucha de bandeja, e aparentemente está tudo normal, tudo justinho. O problema maior que a gente encontrou aqui, pessoal, foi na caixa de direção do carro aqui, ó. Esse carro aqui, pelo que a gente já viu aqui, ele tá com uma folga muito grande na caixa de direção. Quando você mexe o volante lá dentro, você escuta um estralo aqui no volante, ó. Esse carro aqui, ele é direção mecânica, ele não é direção hidráulica. E então eu vou mostrar para vocês aqui o barulho que está fazendo na caixa de direção desse carro aqui. Eu vou movimentar o volante lá e aí vocês vão ver o barulho que está fazendo aqui, que está terrível. Beleza, ó. Aí pessoal, deu pra escutar o barulho aí, e vocês reparou que a caixa ela tá mexendo. O que ocorreu aí? Estourou o embuchamento da caixa aí, pessoal. Aí nesse caso aqui temos que substituir a caixa de direção completa aí. E aí pessoal, aqui também tem um amortecedor de direção, que geralmente quando você passa em algum buraco ou anda, sei lá, em estrada de terra mesmo, esse amortecedor ele absorve um pouco o impacto para não passar lá pro volante, lá para você não sentir no volante. Então esse amortecedor provavelmente está estourado também, vai ter que substituir aqui a caixa e o amortecedor, ok? E aí pessoal, para quem gosta de Cadete aí, eu particularmente gosto muito desse carro. Esse Cadete aqui é um bico só, ele tem essa tampa aqui redonda. Parece que até, quando tira isso aqui, parece que até um carburador, mas não é. Ele é injetado, esse carro, ele é um bico só, né, que fala. Aqui tá o distribuidor dele, ó. Esses carros aqui, ele dá muito problema às vezes de morrer na rua, não querer acionar a bomba de combustível, não querer sair faísca aqui, ó. Aqui dentro tem uma peça que chama módulo rei, é um módulo de ignição. E nesse módulo aí, quando ele dá problema, ele para de pulsar bico e às vezes não aciona a bomba, ou às vezes ele não aciona a bomba lá, ou às vezes ele para só o bico. É meio louco essa peça aqui, mas quando ela dá problema, o carro morre, não pega mais enquanto não trocar ela. Ela vai aqui dentro, ó. Esse carro aqui é um carro muito bom. O que às vezes é chato nele é esse defeitinho que está aqui dentro, mas tirando isso aí, é um ótimo carro. E aí pessoal, aqui ó, tem um outro Cadete aqui, que já é um Cadete GLS ano 98, que já tem o motor aqui, pessoal, ó, do Vectra. Esse motor aqui já saiu original nesse carro assim. Ele já saiu com injeção aqui, pessoal, ó, 4 bicos, ó. Um bico, 2, 3, 4 bicos. Essa injeção aqui, essa mecânica, pessoal, é a mesma mecânica do Vectra 97, 98, entendeu? É a mesma injeção. Esse carro aqui de série, ele já saiu com ar-condicionado, direção hidráulica. E aí, esse carro aqui também, ó, ele tá andando no álcool, 100% álcool aí. Nós colocamos esse Bioflex aí, da Planatec, um aparelhinho muito bom. Aí colocamos aqui também um injetor, para ajudar de manhã na partida frio, que está ligado aqui, ó. Então, essa mecânica aqui é muito boa, não dá muito problema de injeção eletrônica. É um carro que de injeção não dá trabalho. E esse Cadete aqui, pessoal, ele só saiu entre 97 a 98. Então quem tiver às vezes procurando um Cadete aí e quiser desse modelo, você vai encontrar ele aí mais no ano de 97 a 98. Então é isso aí, pessoal, a dica. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like pra nós e se inscreva no canal. Muito obrigado e até mais.